Salve, salve! Vamos mais uma live de Grown Dead. Vamos debulhar esse game. Deixa eu convidar os parceiros aqui. Você ainda dá pra jogar a tela dividida? Não, dá não. É só de um. Tu vai entrar no meu jogo ou no seu? Vou entrar no seu aí. Vou entrar no seu. Ah, beleza, eu vou iniciando aqui então. Beleza. Daqui a pouco eu volto. Beleza. Olá galera, vou jogar um multiplayer aqui. É isso aí, velho. Vou jogar com o Max, igual eu comecei ontem. Hey, nice to meet you. The name's Max. Maxwell Smalls. Começar de novo, que agora eu sei onde eu joguei, eu sei o começo. Então, vou começar. Priscila Araújo, sumida. Você sumiu, Priscila. Vou jogar aqui o começo até meu sobrinho aparecer. Ouve as formigas. Coletando os trem aqui, é que no começo do precisa. Nes buddy. I think this might not be a prank. Still gonna be famous though. Gonna need an agent, a publicist, a sports car. Aqui os pago e etch. Whoa, look at the size of that ant. Honestly, I'm just glad it's not big enough to squish me. Catando esse trem aqui que eu vou já vou adiantar meu lado. Galera que tá chegando aí, quem quiser jogar comigo aí, velho, é só entrar aí, mano. Me adiciona aí e vão jogar. Tô pegando aqui uns itens aqui. Eu já joguei ontem. Aí como eu vou jogar multiplayer, aí eu tive que começar tudo de novo. Mas vai dar certo, galera. Pegando esses negocinhos aqui, ó. Isso aqui é pra começar o jogo. Pedra. Tem que ir aqui no laboratório.
analisar. Quando analisar a pedra, desbloqueia. Quando você analisa, desbloqueia as coisas, viu, galera? Pra quem tá... Peraí, galera, já volto, peraí. Achei que tava travando, galera. Ali que já vai dar certo. Deixa eu convidar aqui meu irmão. Deixa eu analisar outro aqui. Analisar isso aqui. Acabou a bateria, daqui a pouco eu volto. Precisar pra montar meus trem, velho. Procure, mandou procurar comida, galera. Outro, mano, voltei, chamei. Vou convidar aí. Convidei pra entrar. Nos joguinhos mais massa, fi. Meu jogo. Tô convidando o quê? Fala, Festos. Não, mano. Agora como que convida, hein? Vou tentar apertar pra participar. Você apertou pra entrar no jogo? Oi. Player? Oi. Player. Deixa eu ver se aparece o seu aqui então. Where are you up to, Ant? Join online game. Achei que eu também tenho que aqui não apareceu a opção de convidar, não. Eu tô coletando aqui, eu já analisei no laboratório os trens, sabe? Looks like that little red thing's itching for a fight. O Pedro jogar, eu achei esse jogo estranho. Não, é estranho. Não, ele é tipo Ark. Ele é tipo Ark. What is that? É, eu falei isso pro Pedro, parece o Ark, só que em vez de você. Bicho pra história, é. Não, meu filho, tem que ver o tamanho da aranha que eu tava mais cedo. Tinha nada pior, não. Pedro morreu pra eu morri um tanto de vez, filho. Aí fica a mochila pra trás, igual no Ark, sabe? Ô. Oh. Eu vi. Ô, Fesso, é massa esse jogo, velho. Você vai ver. Agora eu dei uma estudada nele. Agora eu sei o que tá. Tá com o Max. É, eu tô com o Max. Não dá pra montar cabana, casa, roupa. Dá. Pera aí, deixa eu arrumar minha. Ganhou outro selo, Fest? Selo, qual selo que você ganhou, Fest? Ó, o comando Red Bull tá ali. Tem que montar meus trem aqui agora. Deixa eu ver aqui que eu tenho que craft. Isso aqui ainda tá em fase de coisa ainda, sabe? Tá, ele é beta ainda, aí vai é igual Fortnite quando começou. Uhum. E vai melhorar, você vai ver. Vou aumentar minha sensibilidade. Tô criando umas ferramentas aqui pra mim. Uhum. A tocha eu tenho que ter. Não tem nada aqui que isso tá falando. Pois é. Pior que eu vi o Pedro arrumando e eu vi que é, por ter mais de 200 horas de live aqui. Creda aí. Já assistiu 200 horas de live minha?
Aí eu assisti 173, o... mas... Festa que um amigo meu, chegado meu, assistiu já 200 e ganhou um selo. Eu tô perto. Vou fazendo as missões aqui, que eu tenho que desbloquear. Aprender a jogar esse aqui. Eu sinto que o negócio tá lento ainda. Vou deixar a sensibilidade no máximo. Que tá lento? Minha sensibilidade. Acostumei tanto jogar com sensibilidade já, porque qualquer sensibilidade baixa eu já... Olha aí, que ó, desbloqueei um raio já. Esse outro aqui eu vou ter que ir ali. O Pedro nem esperou o trem acabar de ser lançado, já baixou, tio, mano. Pois é, eu lembro dele tá jogando, mas é antes de lançar, não foi que ele jogou? Foi. Ele tava antes de lançar, ele pegou, baixou e jogou direto. Pô, ele tá lá na frente, então. Ele fez um Ford. Tá. Ele já matou as aranhas, matou... Fez... Acho que era armadura de formiga. Um trem assim. E era armadura de formiga? Aqui eu sei, aqui, boiando aqui. Foi, pegou as partes da formiga. Cadê os que dava pra eu soltar as aranhas aqui? Pegando. Pega cocumelo pra você comer, pega os trem. Uhum. Vou fazendo as missões, que essa parte aqui eu já joguei. Ricardo Silva, que jogo chato. É, se eu ganhar a estrela hoje, vou dar... Vou dar não. Ridículo, larga de ser ridículo, festa. I'm not picky. Oh, mas essa mosquinha também é chata, velho. A mosquinha mata ela, ela é boa. Dá pra fazer comida com ela. Olhando é os trem aqui, ó. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Ah, procure o whatever is one. Depois tem que ir lá no laser, lá na fiação do laser, tem uns carrapatos comendo fio. Aí tem que desbloquear. Tá vendo essas gotas de água que tem nas plantas, assim, ó? Essa é boa de beber, mas ali na frente tem suco. Como é que eu saio daqui? Da onde? Aqui, no jogo. Aí, nos buracos aí, tem uns buracos aí. Aqui. Ela tá pedindo pra me procurar água. E drink a dry drop. Aqui. Você já pegou as... A seiva não, lá naquela na árvore que tem, né? É. Não, ainda não. Lá perto do de aranha. E é duas aranhas, velho. 200 horas olhando pra sua cara de bolacha. Você é meu fã, né, o Fez? Fala aí. Aí nós constrói uma casa numa área mais aberta, que é muito fechado. É só você lembrar do Ark, é a mesma coisa. O Pedro construiu a casa dele do lado do laboratório, do Mistério... Sabe aquele laboratório que você passa ali na frente ali? Sei, o Pedro construiu a casa dele. Lá você analisa as coisas, né? Pra desbloquear. Você vê com que você pode isso. Fazer. Não, ontem eu fiquei uma hora e tanta, fim, nesse jogo aqui. Eu não posso fazer nada ainda. Por quê? Eu não descobri nada. Você passou lá no computador? Passei. Se desbloquear lá, porque é só 3 até carregar a bateria. Ixi, tá com arma aí? Tô com machadinha. Mataia. Matar esse bicho. Pega ele e a mosca. Aí, ó. Toda live aqui não ganha um selo de super fã. Por que será, né, Fez? Nossa, velho, eu não fiz isso não. Joguei minha pedra sem querer no bicho.
Ô, Fê, você sabe o que, que tem que fazer pra ganhar o selo de super fã? Abre meu mapa aqui. Agora que eu ouvi o comentário aqui, cadê o reconhecimento do editor? Só os seus. É, Lucas Josiane Octávio seguiu a página, valeu? Valeu, Lucas. Analisei uns trem aqui. Na hora que eu comecei a jogar, que eu comecei a ver as coisas, falei, isso é Ark. Ark purinho. Top de Ark. Top. Tô com medo demais. Eu tava querendo ir nas latinhas. Vou te mostrar. A aranha tá aqui no... Você já tá aí na aranha? Não, eu ia tentar ir lá nas latinhas pra pegar os... O laboratório aí tá destruído? Ou você não chegou ainda? Não, tá na... Não. O homem fica de noite, tem que fazer fogueira, viu? Fogueira é um... Quer fazer meu machado, tentando me matar umas formigas. É a formiga querendo me atacar. É só fica ganhando. Né? Mas não ataca não, só se atacar. Dá uma tocha. Mas é igual os lobos do Minecraft. Só te ataca se você atacar ela. Cadê a outra machinha? Ah, e esse mosquito aqui? Vai morrer. Você quer essa machadinha aqui? Olha, eu tenho que... Então, tô procurando a sua... Os trem pra fazer? Você tem que pegar a pedra... É, ali. Pedra e cura. É, ah, tá. Eu peguei. Já tem uns 40, tô procurando um negócio. Nossa, essas mosquinhas enjoadas, velho. Dá uma mamada no Zurk. Vou achar água. Vou começar a ficar de noite. Eu construo a cabaninha de dormir e a fogueira. Umas fibras aqui. Eu precisava de seiva pra fazer uma tocha. Você não foi lá na árvore? Eu não fui lá não, a aranha. Eu tava fiz uma perto. Tocha, já achei seiva ali atrás. Só uma também. Eu precisava achar as nós também. As nós é lá perto da árvore. Uhum. Marcos! Se meia paçoca é um real, quantos é a paçoca tudo? Sai pai fora, dessa, rapaz. Boa. Esse aí é fã. Não, é feio. Eu chegado aqui que tava no grupo comentando, sabe? Fazendo as artes lá pra mim. Aham. Uhum. Que tá cheio de pedra. Eu vou pegar o equipamento aqui indo pra torre aqui. Eu vou lá desbloquear. É, acabar de fazer esse tutorial aqui. Você fez... Vai construir a casa. Tem que ser um lugar mais aberto. Ele constrói perto da coisa aí, da... Ah, vou construir aqui no negócio da máquina então. É. Pode. Pode ser? Eu vou fazer na missão aqui do. Tirando esses carrapados da fiação. Os carrapatos pulam, velho. Começa a tocar os tambor do Jumanji. Um monte de carrapato. Acabei com isso daqui, agora eu vou. Água também. É, fã, eu nem
Esse reconhece ganhei ainda do Marcos. Ô Fez, como que ganha esse selo? Você sabe como que ganha? Um altos espetado aqui no... A fogueira pode ser do lado de fora aqui, né? Constrói a barraquinha também, tá? Aham. Porque de noite é ruim demais, tem bicho demais. Bota bicho. Ufi, tá cheio de carrapato nos fios aqui. Também vai aparecer a encenação. Olha lá, vai aparecer. Não, eu tenho que ir lá ativar a máquina ainda. A sua televisão tá com volume alto? Foi mal. É que eu tô escutando a minha voz. Melhorou? I don't want to understate this, but this melhorou? Is bad. Pode tomar água da chuva não, ela é ruim. Ali fica com a tela amarela. Mas ela só tira comida. É, né? Deixa eu ser com o iPhone, mas quando não tem água assim que tu não acha, eu tomo dela. Ó, você descobriu linha tudo. Vou ir no laboratório aí pra ver se tem alguma coisa desbloquear, pra desbloquear mais alguma coisa. Você tá fazendo, Vou fazer um cercadinho aqui que eu vi na live de um cara. Ficou demais bom. Ah tá, meu desenvolvimento foi reiniciado. Já era pra tu ter apoiador. Pois é. Você guardou tudo aqui dentro? Guardei. Poxa, você perdeu vida, tio? Perdi, eu tava trocando o box ali com os caras, hein? Mosca chata. Vou morrer. Nossa, eu não consigo acertar ela. Morreu. Olha ela no chão, hein? Matei. Esse joguinho vai ficar bom mais pra frente. Juan Richard. Vai, deixa o seu like. Aqui é um truque, Tio Marco. Você derrubar os caras. Deixa eu só ver aqui que desbloqueou aqui. Aqui, tipo, tá no... Quando os bichinhos estiver lá em cima, você pega e dá um soco. E esse bicho? E esse, essa pulga aqui? Você pega e manda isso, viu? Vai construindo aí que eu vou passar a fase aqui. Aham, vai passar lá. Nosso barraco. Aproveitar e fazer o workbench. Eu tô com preguiça de procurar nas lives antigas pra ver o motivo de ser zurcado. Fortnite, eu não sei se você lembra quando começou. Ninguém sabia nada, no trem era o mais chato. Era o mais da hora, filho. Ninguém sabia jogar, era luta de CS. É, eu ativei aqui a coisa, agora o laboratório vai explodir. Olha lá. Justo na toca das aranhas. Uhum. Travaria. Eu não vou lá sem um arco nunca na minha vida. Arco? Tem que ter arco, roupa, porque uma pancada que ela dá já de buia. Por isso que eu quero matar as formigas de capa. Por enquanto eu vou deixar isso escondido. Ih, tá ficando de noite. Um mosquitinho chato, velho. Tá? Você faz só o trem pra dormir mesmo. Depois faz a, sei lá, casa, sei lá.
que eu achei comida, né? Eu acho que meus cogumelos caramba. Tinha. Imagina as taturana, os trem. Nossa, eu preciso de dois sapos, mano. Dois negócios. É. Como é que é o nome? Seiva. Seiva? Duas seiva que eu preciso. Deixa eu ver se eu acho aqui perto desse tronco. Aqui, achei. Tem que beber água suja mesmo. Aqui, ó, tem um negócio de suco aqui, ó. O suco tá saindo com as bolas. Enche tudo, a vida é água. Comida é água. Tá pertinho da árvore? Não, eu tô um pouquinho perto. Não, tô longe da árvore, hein? A latinha tá aqui, ó. Eu achei uma seiva só. Ninguém tá ficando. Ótimo. É perto dos troncos, né? Achei outro. Ah, não, achei não. Achei duas. Eu tô perto da árvore, né? Vazar aqui, né? É, e raiz também. Raiz, né? Tem gente fabricar os trem. Hey buddy, logs now. Opa, de fogo meu. A tocha acaba, lá minha tocha acaba. Eu vou pegar esse aqui, ó. Ah, eu peguei esse aí já. Se é pra você construir as portas, não é? Não, né? Não. Se é pra você construir a... Ai, não fala isso. Isso não. Vou pegar só uns. No tamanho da aranha ali de fora, mano. A aranha anda no meio do mato, doido. Boa. Se eu fosse você, eu saio fora aqui. Agora que eu tô luteado tudo aqui. Ela tá ali no meio do mato ali, doido. Ela fica escondidona, né? Só esperando você passar. Worse than my mom's Brussels sprouts. Acabou minha fé na minha coisa. Os cogumelos? A tocha. Fazer outro. Opa, vem cá, bichinho. Take that, vampires! You know, bugs and spiders and stuff. Vou precisar de cima. Peguei um bagulho. Ah, isso é XP, bar. Né? Ela construi uma tenda. Ah, mas preciso de um machado nível 2. Pegar madeira. Tá dando escuro. Vai acontecer aqui. Que é sucesso. Não, onde que vai pôr o workbench? Alisão dos trem aqui pra ver. Vou pôr aqui do lado. O quê? Nossa, tá criando até um bagulho aqui. Eu vou criar a cama pra nós aqui. Aí, ó, tá feito. O quê? Workbench. Nu! O ninho de formiga que tá aqui. Aonde vai pôr a cama aqui? Vou pôr aqui, ó. Põe aqui do ladinho, ó. Do ladinho. Ih! Você tá com alguma comida, Timar? Tô com 12 cogumelos. É um? Tá com seiva no inventário? Ó, dois coisas aqui, ó. Tá com seiva no inventário, então? Deixa eu ver aqui, peraí. Seiva.
Formiga tá rodeando nós. Não, tem seiva não. A seiva que eu tinha usei pra tocha. Vou dormir aqui. É, dorme aí que. Ixi. Sleep só. Não dá pra dormir. Agora deu. Waiting for Uther player. Pronto. Time to hit the hay. Lula, acordou com fome e varacinho. Pai, você tem comida aí? Só tinha um cogumelo. Tô com 12 aqui. Ali, ó. A água ali, ó. Vou dar um. Vou rangar a primeira aqui. Vou ali beber um suco. Vou lá no suco lá. Aqui, ó, a gota d'água aqui em cima. Ah, você achou aí? Achei que tentando achar pra bater um suco na árvore pra cair ela. Vou ali no suco ali, deixa eu quietar. O suco você toma uma vez só e ele já. Restaura tudo. Aqui. Cadê o Pedro? Isso é isso, tá aí. Aí, ó. Restaurei. Ai. O que você tá fazendo? Eu? Tava bebendo água ali. Olha lá, tem suco lá que eu quero. Ó a seiva aqui, ó. Eu vou lá na. Eu vou lá no laboratório fazer essa investigação da árvore lá, ó. Se eu não topo com a aranha. Mais seiva aqui, ó. Ah, pra cá. Precisa achar um cogumelo. Tem 5 aqui. Tem como dropar? Vem cá em mim. Close. Manage. Isso. Drop aqui, ó. Aí, peguei. Better than starving, I think. Só na missão da. O que é essa missão? Uhum. Essa aranha não me pega, porque na outra é porque eu não sabia e não vi ela. Aí enrolei o bigode. Pra ali. Eu tô pegando mais seis. Oh, uma bola de beisebol. O que essa bancada faz? Essa aqui? É, constrói coisa? É, você constrói os trem mais difíceis que tem. O que que tem aqui? Nossa, eu preciso. Ó, pra mim com sapato. Pega essas bolas de beijo. Falta um negócio de roupa de bandagem. Esse aqui dá pra fazer. Fazendo uns trem aqui doido aqui. A little less squishy now. Fiz umas roupinhas. Vou fazer as minhas agora.
Olha lá que doido. Faltou só o sapato agora. Na árvore ali. Mano, seu cabinho saiu? Ah, tá coisando, hein? Tá. Peraí, deixa eu arrumar. Tá fazendo barulho ainda? Tá. Tem que trocar esse cabinho, se eu ficar... Não. Nossa, até pra mim tá ruim. Essa hora que eu falo ou... Como é que é? Não, até aquela hora lá que você tinha arrumado. Voltou agora. Aí, agora parou. Aí, agora voltou. Agora parou de novo. É esse conector meu aqui. Bom. Foi nada. Não tem nem esse muro que vai demorar a parte. Eu mesmo arrumo o barulho aqui. Tô chegando aqui no corpo. Uhum. Nossa, até pra mim tá saindo aqui. Olha lá, moça. Agora eu vou começar a construir as paredes. Piaco que essas aranhas que elas aparecem do nada, esses mardi. Pior que elas aparecem do nada mesmo. Dá a volta aqui. Pode sim. A gente gastar. Eu entrei direto no laboratório, que eu acho que as moedas estão lá. Nossa senhora, ela tava me esperando. Não, tá, aí tá, tá me esperando aqui na porta. Só que eu fui mais rápido que ela, entrei pra dentro. Ela tava me esperando na porta. E a aranha não é boba, não. Passei correndo. This place is getting pinker by the... Nossa, meu áudio tá desmaiando. Eu vou matar esse... Meu áudio? Peraí que eu tô arrumando meu conector aqui, né? Não adianta muito não.
pegar minha moto. Robot, I need you to monitor these power fluctuations and inform me if they exceed acceptable limits. Hello, my name is Rebel, and I will be serving you today. I specialize in cooking, flipping, and grilling. Grilling? A feature useful only to your obsolete burger-flipping brethren now consigned to the scrap heap. I need you to monitor these readings, Burgle. And isn't it redundant to specialize in cooking and grilling? Me junto da forma não. Eu tô treinando no mundo. Uma coisa, eu tô aqui no laboratório descobrindo isso. Tô só escutando o barulho da aranha. Tá doidinho lá de fora. Dá um drops. Ih, qual foi, formiga? Tá levando um bagulho aí, ué. Pegou seus trem? Caralho. Nossa, o teu áudio tava desmaio, bom, velho. É, ele só joga Fortnite. Tá fazendo barulho agora? Baixinho, mas nem dá pra perceber agora. Eu escuto você, agora eu não escuto o jogo. Tenta pro cara. Mas por quê? Ah, por causa do caminho, né? Tem que comprar aquele adaptador original, tipo o fone. Onde é um adaptador? É. Ah, sabe o que eu falei de você trazer? De gato? Magnus, ou pastelzinho misturado? Você trouxe só pastelzinho, R$50 só? Não. Olha lá no saco, tá minha coisa errada. Ué, amanhã eu falei pra mulher aí, Miller. Amanhã eu troco, amanhã eu vou lá e troco. Eu falei pra mulher ainda. Ainda bem que tu perde o negócio, tá cheio de grana. Thank you. I will never forget this moment. Aqui é? Aqui é, João? O negócio aqui tá cheio de grana. Os muros pra dar essa guasta. Um robôzinho me perseguindo aqui, dá uma raiva. Robôzinho? Ah!
quando você chegar aqui, você vai ver. Ah, quebrei duas em uma. Paranha tá doidona aqui. Só escutando ela mastigando, sabe? Não vai parar enquanto não pegar o aqui. Hello there! Acting Science Manager Burgle at your service. If you have any extra raw science, I'd be happy to do it. É, se eu entendesse inglês era bom. Bring me more of my lost research chips. And I'll be able to expand my menu of items. Oh, here's yours. Always happy to see a repeat customer. Processing speed increased 0.0000000003%. Is there anything else I can help you with? Three bold quests arrive each day. For each completed, raw science do I pay. Ele vai me dar uma missão. Kill não sei o que lá, kill Gnat. Ah, tem umas missões aqui. Pegar. Peguei. Howdy, it's good to see you again. If you have any extra. Ah, tem gente se comprar uns trangueiros aqui. Ó. Scrap Scanner. Comprar? É tipo um. Kill Weevil. Peguei. É as missão. Tem gente se... Viu alguma coisa? Pera aí, eu acho que tem... Tem gente se criar mascote. Certo, entendeu? Hein? É isso mesmo que eu vi aqui. I'm not picky. O aranha tá é babando, filho. Sabe aqueles barulhos que faz? O bicho tá te caçando. That was refreshing. Uhum. Esse modelo que ataca. Eu tô até babando de raiva. O God pega. Quer ver eu sair daqui? Ver se tem nada pra fazer nesse lugar. Já peguei as missões. What would you like to know about? As acting science manager, I am happy to answer your questions. Opa. Fale, meu querido, você vai morrer. That is one of Dr. Tully's most ingenious inventions. The a portable device, quite the elegant design. As acting science manager. Pode não. Vamos analisar o trem.
Ó, fiz uma missão. Kill, review. Howdy, it's good to see you again. Three bold quests. Quero computador. Não, então aqui. Meu Deus, eu tô voando. Os formigas embaçando aqui dentro do nosso. É, elas ficam amontoando aí. Achei de formiga aqui. Mas lá vai tacar o bicho lá, ó. Os formigas não quer sair fora, não. Sair fora que é eu. Essa aranha vai estar me esperando. Azar, tô ficando. Só ficou com medo aqui. Nossa, eu tô cagado de fome. É isso que eu com medo. Agora que eu fui ver. Fome. Preciso tomar água. Se eu tomar água suja, eu vou morrer. Olha o tamanho das joaninhas. Vai pra você. Ih, tô começando a perder vida. Boiou. Eu vou aí, não sei. Ladybug coming through. Vai no suco aí, deve ter, ó, na caixa de suco. Como é que vai lá em cima? Ah, o suco aqui. Vou chegar em noci agora. Deixa um pouquinho da fome. Aqui, ó, nessa caixa de suco, cheio de suco aqui, ó. Onde que eu tô aqui? E agora, o que, que é o objetivo agora? O que eu tenho que fazer essas missãozinhas secundárias aí? É, mas... Vem em mim aqui que tem um suco ali, ó. Oxi, minha água encheu no máximo com aquele suco. É, ué, a água e a fome. O que que você... Vocês não, a fome tá... Você não corre, não? Ele não quer correr rápido por causa da fome. Ah, é. Que coisa... The best punch to the gut you'll ever take. Aqui, ó. Vê se só a coisa vai subir. Aí, agora dá. Agora eu vou ali pegar um negócio. Ali, meu velho. Daqui a pouco não vai matar. Tem que dormir pra passar o dia à noite. Ixi, esse cara velho aí, ó. Não, mas vai pra aí não, vai pra aí. Cadê? Atrás dessas coisas aqui. Olha lá, Slaw. Olha os pequenininhos, a laranja. É do tamanho médio, do tamanho dos nossos personagens. Cadê aquelas folhas brancas aqui? Pera aí.
All right, Shadows. What you got now? Cadê? Vou ver a planta. Cadê? Pegou as flores? Pegando aqui. É, tá me pegando. Minha mãe vai azar. Pra onde que era o laboratório? Aqui tem uma caixa de subidinho da entrada. Falei. Não dá pra quebrar o fogo mesmo, não? Não. Yeah! Oh, tem que matar isso aí, ó. Olha lá, Kill Knight. É as moscas. Tem que não se fazer aqui. Os personagens vai acordar varado. Ah, não, tem que esperar da hora aí, ó. 20 horas. Falta pouquinho. Então. Vou ficar por aqui já. Vendo o que, eu tenho que fazer aqui. Então. Melhor te marcar, tá boa. Não vai passar a fome mais, vai recordar. Ok, também. Carne de mosca. Podendo caçar umas moscas. Depois tem que caçar estranho, slime, mold, stalk. Já dá pra dormir, já? Não sei, tá no macho. Já. I don't know about the rest of you, but I'm a beat. Vem, filha. E aí, já dá pra dormir. I think it's bedtime. I'm ready to eat my pillow, I'm so tired. Food. A beber um suco, né? Poxa, não adianta dormir. Vou buscar açúcar. O que, meu bonequinho tá fazendo? É fome, a água não? Sofrendo por causa de água? Poxa. Ó, oh, aranha aqui dos olhos vermelhos. É um flamingo. Nice snooter, dude. Eu acho que o mosquito não pode comer, não. Ah. Ai, que eu vou tirar.
Tipo, não gosta, ele pega. Porra, a água já tá de boa. Vai lá na outra caixa. Olha pra cá. Vai precisar achar as plantas primeiro. Pois é. Vai fazer spike. Eu sabia que você ia falar isso. Nem fala pra mim, mano. Que nós chegamos naquela florzinha aqui que nós tava. Tá, é pra. Aquela aqui, ó. Eu sei que lugar que é esse aqui. Aqui tem umas pedras de seiva. Mas tem muita água. Tomei uma, você toma outra. Olha o que tem uma água aqui na folha. Olha lá. Cuidado com essas aranhas. Viu a pedra de seiva aqui, ó. Quebra. Vamos quebrar essas nós, vamos rápido e vamos vazar. Ah, é com martelo, não tem. Olha lá, tem seiva lá na pedra. Eu vou fazer um. Vou fazer um aqui agora. Martelo, né? É ótimo de seiva. Porque é cheio de aranha aqui. Lopado de aranha. É, é a padaria. O velho tá com 57 anos e acha que ainda não aguenta. Tava dando um sermão no meu avô. O que que ele fez, ô Fez? Que isso? Para aí, corre! Morrer, ela tá correndo atrás. Corre atrás de mim, Ah, eu tô pedindo ajuda lá pra você me levantar, ó. Fica vigiando aí, ela. É, tá, não, ela tá me olhando aqui, ó. Olha lá. Ah, vai deixar não, filha. Tá aqui só no grau aqui, ó. Me olhando. Ah, eu tô vendo ela daqui. Ah, yeah. Morreu. Ué. Credo, ele falou foi isso, Fez? Será que se eu aproveitar pra correr dá certo? Ah, não sei não. Não, já era, já. Quanto tempo tem pra acabou. Salvar? Morri. Vou meter o pé da. Dá o respawn aqui. Fico lá pegando minha mochila. Tem uma joaninha ali. Ela me deu um ataque. Não, ela me deu um ataque. Aí eu ainda consegui coisar. Eu ia usar a bandagem. Ela me finalizou. Eu vi lá. Ah, velho. O fogo tava pra utilizar. Na hora que eu vi a aranha, ela já tava te batendo, me arrebentando. Marcos, meu parceiro de 60 anos, me diga. Sua idade é problema. Se a sua idade é problema. Não, mãe.
vontade, não é problema não. Opa, achei as plantas do Spike. Vou ir pegar minha mochila. Será que ela tá aí ainda, essa maldita do Sarah, hein? Tá. Aí agora, hein? Vai saber. Não, 60 anos ainda tá novo, hein? Não faz um tempo pra nós bater nela. Pois é, mas aí tem que dar upgrade, né, nas coisas, na lança. Tem gente que você tacar a lança, você sabe. Uhum. Sai fora, Fez. Que traseiro aqui. Será que ela tá ali ainda, a aranha? Não tô vendo ela, não. A aranha deve estar por perto lá, mas não deve estar em cima do seu loot mais não. É por cima. E a aranha excomungada. Dá pra ver, esse mapa é bem grande, né? É grande, né? Uhum. Dá pra se perder. Aqui na parte. Pega charadinho, filho. Na hora que você vê, você pega seus itens e já mete o louco, tá indo fora. Pilantra saiu fora, filho. Eu só vi no meu vácuo. Não. Ô, Timarcio, meu pai falou que você é um bosta. Cagar? Cê é, né? Eu sei cagar. Sai fora, ô Fez, que eu que... peguei meus itens de novo. Ô, Robson, compartilha minha live aí, doido. Onde você tá, João? Mas você tá pedindo pra você compartilhar a live, ó. Olha. Consegui pegar meus trem, tô vazando, filho. Vou criar alguma coisa pra matar essa aranha. Você é doido. Vai ver a hora que eu criar um negócio aqui. Falei. Quer criar até raio laser pra matar essa aranha. Eu creio. E até atirando aí. Que... sai fora, Fez. Que queima aqui. Beleza. Achei uma fonte de comida aqui, mas... o que, que você achou? Precisa do machado level 2. Ah, tá. Toma uns... tem um suco. Toma. Foi inocente. Vou fazer umas fibras aqui. Ô, mãe, aqui. Nossa, as formigas. O dungeon. Fica riado aqui. Tá viajando, filho? Construir o sapato, só que o sapato precisa de um tal de Rye of the Meat. Sei lá o que, que é isso. E agora eu vou construir meu bagulho de matar os outros. Gabriel Souza, dá pra pôr no criativo? Esse multiplayer é como se fosse o criativo, velho. Mas eu... eu acho que essa opção igual do Minecraft não tem, não. Não, né? Não é bom jogar no criativo, não. Não, mas eu também acho que não tem, não, né? Estraga o jogo. Acho que não tem também, não, né? Não sei, pra falar a verdade. Gabriel, ainda não vi, velho, essa opção, velho. Depois eu vou olhar e te deixo um feedback aí, cara. Ah, preciso pegar um negócio aqui pra me construir.
Um jardim de musmorro. Vou fazer os trem ideal. Tem, eu vi, mas não vou pôr. Pois é, eu não vi não, depois eu vou dar uma olhada. Bichaia dessa aqui, mexendo aqui que eu tô ouvindo. Cadê? É uma joaninha demais doida. Container de água. Aqui. Tamanho dessa joaninha, pô. Vou fazer aqui no cantinho. Eu vou construir um negócio aqui pra nós aqui. Vou abrir mais coisa aqui, mais roupa. Roupa de... Ah, ó. As armaduras nível 2 abriu aqui. Aí, Otmark. Construir. Negócio de água? É, vai estar tá precisando. Só precisa encher agora de qualquer água. Ah, é mesmo. É, Gabriel, quando você inicia, aparece do lado do personagem pra escolher. Ah, bacana. Ah, pega aqui, ó. Essa joaninha aqui é Kido. Pegou o quê? Como é que droga? É, Marcos, em festa de C você leva... Quê? Essa joaninha aqui é Kido. Peraí, João, deixa eu só ver aqui. Eu tenho que pegar, coletar um negócio. Aqui. Dropei aqui, ó. Pega aqui. Que isso. Olha o porrete. Não, vai ter que matar essa joaninha aqui. Ela tá quebrando a fome. Peraí, deixa eu só equipar aqui. Peraí. Você vai morrer, joaninha. Nós dois combando ela, nós arrebenta ela. Peraí. Deve ser igual o T-Rex, meu filho, pra matar esse trem. É, quem quer jogar? Eu vou criar um save novo. Ó, se você quiser jogar aí, Gabriel, se você quiser entrar aí, mano. Vamos dar porrada nela. Cadê você? Vamos. Bora. Rebenta. O tamanho da vida dessa... Ai, me arrebentou. Corre, Timai. Um tapa dela, ela arrebenta. Você tava sem... Na hora que ela vazar pra lá, você pega e vem. Já vazou? Eu tava vindo aqui em mim, filho. Vazou. Parou a música, peraí que eu tô dando a volta aqui. Pulou o muro, não tem outra entrada. Peraí que eu tô indo aí. Nossa, velho, me deu uma porrada e me matou. Ah, tem que ficar segurando pra salvar, igual no Fortnite. Ô, Fez, coloca... É... Você tá com seu celular aí mais fácil, João? Oh. Escreve meu nick aí, Mark Schwedner, lá pra... Pra esse rapaz de sono. Da onde? No chat do Facebook. Beleza. Ainda tem que fazer uma porta. Fazer mais um pouco de muro aqui, uma porta. Deixa eu ver se dá pra fazer porta aqui. O muro é fácil, só não é pegar mais grande. Não, Festa, eu ia falar pra você colocar minha link aí pro rapaz me adicionar, pro Gabriel me adicionar e entrar na live aí. Deixa eu ver se eu consigo construir. É, só que é com letra minúscula. O E. Vou arrumar aqui agora. Eu arrumei. É isso mesmo. Aí, Gabriel, é isso aí, ó. Mark Schwedler. Faz building. Door. Ah, tá faltando o pau seco lá, ó. Tá faltando um pau, só um pau. Onde foi que eu peguei esse negócio mesmo? Onde foi aqui? Peraí, tio. Agora ele tem foco. Esse joaninho quase quebrou o nosso buraco. Doido, é joaninho embaçado. Eu quero ver como é que é o recipiente de negócio, né? Buscar água. Deixa eu aceitar. Como que foi que eu peguei esse pedaço de pau, hein?
Na frente. O teu pai morrendo de fome. I'm not picky. Torres de basket. Achei. Olá, nosso... Eu vou criar um negócio de cocumelo aí pra nós. Tô só esperando arranjar os pedaços de pau aqui. Eu acho que ele é na frente que eu pego. Deixa eu ir lá. O que? A joaninha dos mais difíceis, fi. Matar, ué. Tá, a primeira joaninha que eu vejo que é difícil. Hey there, buddy. What's up? I was talking to the ant, Pete. Oh, yeah, I did that. Não, não é isso aqui não, hein? Mas aí é mal, mas não tem jeito de fazer um balde. Tem umas madeiras aí. Vai querer aumentar os muros aqui? Peraí, chega nem, vou fazer uma porta. Pegando os materiais. Eu não acho, aqui era pra ter tipo um pezinho de fruta, sabe? Não achei não. Pior que é tudo miniatura, né? Mas deve que é por isso. É. A fibra deve ser gigante. Entende aqui, pai? Inventório cheio. Posso descartar aqui. Não, meu pai não vai com você não? Ué, você tá com machado nível 2, Marcos? Não, por quê? Eu tô com o inventório cheio, preciso vaziar. Tô precisando de água. Onde você pegou as madeiras? É que tem uma aquela árvore que tem aquelas as flores, sabe? Faz a porta aí com essas madeiras. Tomar água da chuva. Eu vou fazer os projetos dos muros aqui. Agora eu tenho que dar uma explorada, eu preciso de comida urgente. Dois. Precisa de água. Seu suco tá dropando, ó. Eu vou lá fazer isso. Panado não. Como que será que bota água lá dentro daquele trem que você fez? Não sei, eu também queria saber. Vou jogar só depois, minha net tá ruim. Beleza, valeu. Oh, beleza, Gabriel. Olha que ideia isso. Pode entrar aí, mano. Você achou o negócio pra beber? Território hostil aqui, como também.
Nada pra beber. Talvez eu tenha achado uma nova fonte de comida. É. Adivinha o que ele dá pra comer? É, tô ficando. Aqueles negócios da nós. Das nozes lá. Esse diabo. Peraí, deixa eu fechar a porta aqui. Não. Eu acho que beber água suja mesmo. Esse eu acho que dá lá no sul. Fudeu. Aranha? Três aranhas me seguindo. Nossa, meu Deus do céu. Consegui escapar sumido. Mas tá ali pra frente. Vem cá pra você ver elas aqui. Olha lá no suco lá, precisando de água. A Joaninha aqui, ó. Vou convidar o Augusto pro João. Ele entrou e saiu. Olha lá, minha vida caindo por causa da água. Aquele trem ali parece um tamaguchi, aquele... Olha aquele coisa que fica perdendo ali. Olha lá no suco lá. Não, de que é o suco, não lembro onde que é. Aqui não, é isso aqui? Uma madeira aqui. Olha o tanto de cogumelo aqui, ó. Cogumelo tem muito. Essa aqui, ó, você pegou isso aqui? Peraí. Não peguei isso aqui. Pegar suco, olha lá, ó, minha. Cai o suco aí não? Na frente. Não quer beber água suja mesmo não? Eu bebi água suja mesmo. Tinha bebido, mas... Aqui, Tio Max, vem cá. Água aqui, ó. Peraí, tô aqui do outro lado. Peraí que eu já cheguei. Você falou, o senhor, um homem mais velho, me deu um conselho sobre o exame do toque. Dói? É desconfortável. Boa. Eu tinha que vir aqui do outro lado pra pegar coisa pra tomar. Você achou a água? Achei que perto do outro lado, perto da árvore aqui. Perto das árvores.
Tô vazando aí pra dormir, que de noite não rola ainda não. De dia já tá osso. Eu mesmo tô chinelando. Tô com inventário cheio já. Dando cogumelo pra pegar. Eu vou ter que construir um estranho aí. Aqui, ó, tô vazando. Ó, tem uma gota d'água aí, ó. Na frente. Vê. Ah, ali, ali, vou lá pegar ela. Agora, como que enche aquele trem com água? No water filtration tablets needed. Eu também quero saber. Onde que tá a nossa casa, filho? Tô mais perdido aqui. Ó, duas gotas de suco aqui de água. Eu vou tomar aqui. Ali, já achei nossa casa. Bom. Queria saber por que eu tô perdendo vida. Alguma coisa aí que tá. Então você já colocou. Sai fora, fez esse papo. Que é isso? Uou! Que ela tá destruindo a. Ela tá atacando, ela tá atacando. Good one, Max. Vou equipar meu spike aqui que eu vou arrebentar ela. Eu morri, morri. I've fallen and I can't get up! Vai me matar também. Não vai respawnar aqui, ué. Você morreu também? Eu vou me matar. Morri. Me matei. Mas vai destruir nosso trem tudo, senão não for logo. Ué, eu tô no breu danado aqui. Tô mochila. A mochila tá aqui. Me busca aqui, ó. Tô num breu danado, tô vendo nada. Nossa, aqui não serve pra porra nenhuma, hein? Poxa, me busca aqui, ó. Tô vendo nada. Tá um breu danado aqui. Ah, tô te vendo. Vou aí. Vem cá, tocha, que eu não tô vendo nada aqui. Tá tudo escuro. E eu não tenho tocha, não. Tô vendo nada. Peraí, deixa eu fazer uma tocha. Porque senão eu que não vou ver nada. Eu nasci naquela caixa que nós coisou, mas não tô vendo nada aqui. Não, peraí, que agora mais ou menos eu tô vendo aqui. Aí, agora eu saí. Sai. A formiga vazou? Cadê você? Tô aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Pra pegar minha mochila. Você vai fazer aqui. Ah, sua mochila tá apontando pra aí? Tá. De noite elas fica violentas, formiga. Elas quebrou sua casa. Por isso que você não nasceu. Vamos dormir. Mas quebrou nosso recipiente? Não. Quebrou um monte de coisa. Pô, nós não podemos deixar essas formigas viver mesmo. Tem que fechar isso aí, ó, pra elas não entrarem. Tá. Entendeu? Aí elas quebram a porta, Timar. Né? Tem que dar um jeito delas não quebrar. Só matando elas mesmo. Chuck it down, Pete. It's worse than Dad's Brussels sprouts. Que
Vamos dormir logo aí antes que as voltas. É bom tomar de novo. É doido. Time to hit the hay. Oh. Worse than my mom's Brussels sprouts. O Gona tá precisando de água. Eu tô quase te chamando pra nós matar aqui os negócios. Tem alguma coisa aqui? Ah, tá. Aqui o negócio de pegar água. Cadê? Não, esse aí é o baúzinho. Ah, é o baúzinho. Vai, pra guardar. A gente construía até trap. É. Ou não, pode pôr isso aí na porta, né? Também. Ela precisa de uma cabeça, uma mandíbula de formiga pra fazer um negócio aqui. Não precisa matar a formiga. Criar um negócio que ia. Primeiramente, eu preciso ir pegar mais nozes. É. Chega aí tentar lá dentro. Peraí, deixa eu só ouvir aqui o negócio. Pai, o negócio. Como que eu vou carregar 6 se não dá? Carregar 6 aqui. Não, tio, mas você põe a base da construção, depois monta. Fala, Juno. Baixa aí o Juno. Juno entrar aí. Ele tá no chat aí, da. Ô, tio Juno, bora, filho. Só 7 MB. Ô, Juno, é 7 GB? O meu foi 4. Ué, que jogo que é 7 GB? Tô baixando, então nem lembro. Onde que eu ponho isso aqui? Põe aqui, ó. Põe aqui, ó. Isso aqui é pra criar cogumelo. Tá faltando uma madeira agora. Pronto, e agora aqui? E como é que planta os cogumelos? Tem que pôr os cogumelos aí. Pois vai na. Isso vai nascendo. Vou te falar a verdade, eu não sei. Não. Eu vou pegar. Como é que deixa eu fazer a molde da porta aqui? Agora. Precisa de. Zona de água, viu? Botei o molde aqui. Vou pegar as gramas já. Base building. Artifício. Ah, aqui o negócio aqui de fazer, de carregar água. O que, que é Gru? Cadê? Achou? Não, tá aqui no inventário. Você vai lá no Snakes. Tá lá, ó, o negócio, mais para carregar Gru 20, dentro, usado para Liquid Transfer Storage Slurp. Vendo, vai no Snakes. Snakes? Onde que é isso? Aí, ó, no, ó, você aperta back, é back. Aí você vai lá, tem material, os tolls, aí snakes, snakes. Aí tem um negócio. Vai no inventário? É, ué. Não, no inventário não, não sei.
Você aperta back, aí vai, já vai aparecer lá o craft. Você vai em craft. Hey there, buddy. What's up? Back, craft. I was talking to the ant people. Snack. Oh, achei. Yeah, I did that. I can't think. É? Preciso desse trem de camping? Deixa eu ver aqui. Não tem parecendo um bichinho? Não, chama... Grubby Hide. Não, aí você vai no craft, na opção, né? Aí depois você vai lá embaixo. Aí tem lá, snakes. Tipo um negócio de cura pra você fazer bandagem. Então, eu tô aqui, aí pra mim só tem fiber bandagem. E Canten, Canten. Fire, é, Scanten aí, ó. Mas como é que não vai pegar esse Groove Hide? Eu nem sei isso. E o outro lá é crafita. Você jogou só o seu machado fora? Joguei, eu fiz um novo, o meu tava quebrado. Essas plantas aqui é iluminação, viu? Nossa, eu tô morrendo cedo. Que dois. Fudeu. Eu fiz a... Tá vendo essas plantas aqui, ó? Ela se liga a luz, ó. Uhum. Vai ter que... fazer um murinho aqui, mano. Ah, tem um storage. Você criou um storage aqui, ó, pra guardar as coisas. Foi. Não, então vou. Só não guarda, tipo, save, animal, esses três, porque senão as formigas vêm aqui atacar nós. Eu vou tomar água suja mesmo, vai ter que pôr. Olha as formigas chegando aqui. Tem que fechar esse lado aqui não fecha, não? Tem que fazer, eu vou fazer o molde da porta e já deixar. Você quer que faz muro? Deixa eu ver aqui, peraí se eu consigo fazer. Você consegue fazer, pode fazer isso. Vou lá beber água. Tem que ser no workbench, não? Nossa, isso é péssimo, não é tão caro. Não foge. Nós pronto. Só agora que eu vi que eu tô morrendo de sede. Eu mesmo já tomei uma água. Assim. Tem que tomar também. Tem que descobrir como que nós pega água e leva pra lá, pra não ficar, ter que sair procurando. Só desse jeito? O canto um lá que nós viu. Como é que faz um machado de nível 2, hein? Sei te falar, ainda não. Gente, eu não morre não. Vou buscar água.
Pula aí, Vi. Preciso achar as pedras e o tipo de arma. Tô vendo sol. Tô com medo de trombar uma aranha. Eu tô passando por aí. Claro. Não tô aqui no negócio de rosa. Tá? Uma plantação de rosa. Ai, aranha. Ai, aranha. Ela não me viu. Aranha tá ali. Ela tá ali perto das rosas. Vai, corre, filho da mãe. Tava ali perto das rosas, doido. Conseguiu fugir dela? Tô dentro da latinha de coca. Eu sempre escondo aí na hora que eu fico nas latinhas. Shake it, shake it up. Vejo que nada é perto. Já tem que ver o que, que nós faz aqui agora pra dar, progredir no jogo. Eu mesmo não sei o que faz. Vou guardar uns trem. Vou guardar uns trem aqui, ah. Faz outro desse aí pra mim. Esse negócio de guardar, aí você faz, deixa um pra você e outro pra mim. Ah, esse negócio aqui serve pra flutuar, ó. Tô explorando. E as aranhas tá comendo nosso trem kit, mano. É? As negócios, as formigas comendo os trem do nosso baú. Vou matar elas. Uai, pô. Se você coisar, né, que... It's no women crime, but it's better than nothing. Matei as duas. Focoteei elas com os negócios, peguei meu machado e arrebentei. Tamanho da barata, doido! Machado, mais dano. Opa! Ninho de carrapato, sai correndo. Uma baratona, filho, ali, ó. Peguei anti-part e anti-red. Pô, solta o anti-carrapato atrás de mim. Não vi, tem altos trem aqui, doido. Onde que eu tô? Pois é, eu queria ver como que coleta a água. Os carrapatinhos tá na minha... na bota, filho. Deixa eu fazer uma exploragem aqui. Você fez um baú aí pra mim? Fazer agora. Aqui, já desbloqueou a armadura de negócio de formiga. Ai, duas aranhas! Chinela. Duas aranhas, fi. A toca delas lá. As aranhinhas. Não, na hora que eu trombei um. Aranhão, só meti o pé. Aí fora, tem que ir pra aí agora, como que eu vou?
Mas tem que fazer telhado aí, fi. Uma casa mais top também. Como é que faz telhado? Oi, aranha. Não sei fazer um telhado. Nossa, tá cheio de aranha aqui, doido. Tenta fugir. Uma, duas, três aranhas. Não dá esconde. Eu tô saindo fora. Eu fui dar a volta, dei de cara com um, com duas. Dei a água, foi, apareceu mais duas. Credo. Você tá no ninho mesmo. Não, tô, ué. Ali é a casa dela, tem até teia de aranha. Tô cheio das aranhas. O que é isso? Que nossa! Ai! Corre! Ai! Meu filho, tem uma centopeia atrás de mim, galera! Ih, agora morreu! Corre, seu filho da mãe! Nossa, olha o tamanho da centopeia, doido! Eu tô cansado! Morreu. Nossa senhora! Bagulho atrás de mim ali, doido! Olha lá! Sai! Não, tô saindo fora legal, filho, desse lugar aqui. Aí, sai, fugi dela. Fugi nada, tá atrás de mim até agora. Sai! Esse bicho vai ficar correndo atrás de mim até que hora? Eu tô indo pra aí, vou levar ela pra você. Não parou? Sai fora, Fez, que gemido, pô. O bicho tá correndo atrás de mim, doido. Eu tenho bastante fibra aqui pra nós, plant fibra. Você é louco, fi. Quantos players dá pra jogar no mesmo mundo? Isso aqui. Ó, uma caixinha de balinha aqui, você viu? Aqueles tic-tac. Meu filho, o bagulho é louco pra ali, filho. Vai, não vai não, com o azar é certo. Deixa essa porta aqui pra não entrar nenhuma porra. Será que tem que pôr luz nesse trem pra esses bichos não entrar? Não sei. Começar a fechar aqui as paredes. Já, né? Tem que sobe as paredes também. Não consegui mandar o nada. Quero saber como é que nós vai plantar. Aqui tá crescendo os cogumelos. Falei de ser, ué. A gente se topa. Tentar. Nossa. Quebrando esses galhos aqui, deixar essa área limpa aqui, porque senão vai dar um B.O. Bom, já fechei as paredes. Agora tem que subir as paredes, ou sei lá, reforçar. É meme, não podia subir mais. Matei o bicho. Ah, meu. Eu pulei o muro, eu pulei o muro, você acredita? Como é que você pulou? Mano, pulei. I'm not picky. Não tem altos bichos nesse trem, velho. E as cormias começam a tocar os tambores, você pode sair fora que é perigo. Ó,
pode ter certeza. Como é que é o nome do negócio lá que você montou de cogumelo? Ah, aí é um trem de... quer ver? Plank Bal... Não, é... Mushroom Garden. Não, Mushroom Garden. Tá lá no... Mil... Prep. Vou fazer um dele agora. Pode aumentar esses muros. Eu tô pulando muito com facilidade. Vai entrar um bicho aqui dentro, filho. Já vai fazendo os moldes aí que eu vou... Ah, eu vou só, eu tô pondo os material aqui. Sai fora, Fez, que comeu o quê? Sai fora. Escurecendo já. Pode ir coisando aqui, eu tô coletando os trem pra você. Deixa eu construir o negócio aqui. Lucas Ornelas. É, salve, mano. Qual é o principal objetivo do game? Acabei de baixar aqui. Uai, mano, parece que, tipo assim, é uma sobrevivência, mano. É tipo o Ark, não sei se você já jogou. Mas tem uns trem do mais doido, mano. Tem Nit aí? O quê? Nit? Deixa eu vou esvaziar meu inventário, vou colocar aí na caixinha. Aí. Qual que é o meu aqui? Spoiler. As botas da formiga comeu a... o que eu tinha aqui. Ou então, ô Lucas, é tipo um Minecraft com Ark, velho. Você tem as criaturas, você tem que pegar os trem. Parece que você tem o objetivo de achar o laboratório pra você crescer. Você volta ao tamanho normal. Eu joguei Ark, perdi alguns meses da minha vida naquele jogo. Tá certo. Mas é tipo assim, eu acho que você tá procurando tentar voltar a ser grande de novo, entendeu? É da mesma empresa? Aqui, ó, tem Meet aqui comigo. O Spoiled? Hã? É o Spoiled? Não, tem um Meet aqui, olha aqui pra você ver. Tá aqui, eu tô pondo no baú aí. Tá. Tô pondo as bases aqui já do muro. Vou esvaziar meu inventário, porque depois eu vou pegando mais coisa. Nossa, cara, tô difícil pôr uma base aqui. Fico bugando. É, tô bugando. Lá, ficou tudo torto. Lucas Anés, pô. Beleza, qualquer coisa que quiser jogar aí, viu, Lucas? Entra aí, mano. Adiciona aí. Quiser jogar aí com nós aí. É que... Nossa, não dá pra colocar aqui no canto, não. Já dando uma upada nessa... Olha, consegui. Esse muro aqui, que não quer que nada entre aqui agora de noite, não, fi. Pegar a noite. Tem gente fazer o teto também, você viu? Eu não sabia que tinha gente, não. Tem. Não dou conta de outro. Você olha lá onde você pega o trem da porta. Você vê. Os gasta material demais. Fala, Festus. Gasta. Confesso, você tá muito bobagento hoje. Acho que não vai precisar pegar mais material aqui.
material do outro. Quando eu tenho que tirar esses fiapos da grama pra não nascer de novo. Aqui dentro, pelo menos aqui dentro. É, eu sei, né, Fê? Você tá meio bobagem. All right, Shadows. What you got now? Pra animar o dia, né? Tô vendo o dia aí. Depois você põe uma porta do lado do mato aqui pra ficar mais fácil de pegar os trem aqui atrás. Faltou três madeirinhas, mas... Ah, vamos esperar pra nós dormir, né? Ali na frente tem. Tem alguém te ligando aqui, mãe, ó. É, a nossa vila já tá criando cara, fi. Mas você sabe que eu tô aqui pra ajudar. Eu sei, né, Fê? Eu também tô zoando, né, velho? Cadê os cogumelos que você falou que tava crescendo? Eu peguei esse por mim. Ó. Você quer cogumelo? Tem um. Não. Todos eu tô zoando. Vamos dormir aqui pra os bichos não virem? Vamos, antes que as formigas comecem a chegar. Ainda falta 20 minutos. Bom. Qualquer coisa, se elas começarem, eu vou arrebentar elas tudo. Vou arrebentar elas. Falta só duas aqui, ó, pra terminar o Lula. Dá aqui. Ó, oh, vem cá pra você ver. Aqui. Olha aqui. O que é estranho de formiga aqui? Aperta nessa aqui pra entrar nela e aperta Y. Ah, que massa! Viu aí? Vi. Dá pra você identificar lá, tá vendo? Eu vou é dormir, velho, que igual mesmo começo. Ah, que massa! I'm ready to eat my pillow, I'm so tired. I think it's bedtime. Igual mesmo começo os bichos vindo, deixa eu sacar. Eu tinha que encher isso aqui com água, velho. Sim, né? Tem que procurar fazer aqui, arrumar aquele Grub Ride lá logo. Ah, é o Grub Ride que pra pegar os trem? É, né? Precisa do Grub Ride pra fazer o negócio, pra pegar o... Ah, cresceu o grão aqui, ó. Tirei o negócio, aqui. Os festos, se 3 mais 2 é 6, quanto é 2 mais 5? 7. O Pedro não quer mais, não quer água. Daqui a pouco eu vou ir de água também, só tô quebrando esse grão que apareceu aqui. Você não devia, acho que eu tô subindo. Tô subindo em cima de um arado aqui e ele tá indo lá pro outro lado do muro. O que é?
Olha lá, barata. Dá ruim de matar ela não? Não sei. Ela tá lá do outro lado, ela tá lá em cima da pedra. Aranha debaixo de mim, velho. Que eu vou fazer aqui, doido? Sai fora. Tem uma planta roxa aqui, ó. Depois nós temos que tentar pegar ela aí, hein? Querendo é água. Tem como domesticar a Joaninha? Ainda não sabemos, Festo. Mas deve ter. Parecendo vida de insetos aqui também. Tempo não tinha, era então era uma afirmação. Ah, acho que tem, fé. Nossa, filho! A barata atrás de mim, doido! Não! Me manda! Sai fora, bicho! Começa a tocar os tambores, fi. Olha lá! Olha aí, soltou uma fumaça. Ah, é aquelas maria fedidas, né? Barata não. Sabe aquelas maria fedidas que fica fedendo? Aquelas verdinhas? Uhum. E soltou um gás lá, matou ela. Os bichos que estavam perdendo. No... Mais doido, aquilo lá deve ter que tacar de longe. Nossa, eu tô doido pra saber como que nós vamos botar água nesse trem, porque é foda, eu fico caçando água. Pô, daqui a pouco eu vou lá beber água. Ó, aqui tem uma água em cima de mim. Tastes good. Nossa, tá construindo. Você conseguiu os pedaços de pau? Não, ainda preciso. That was refreshing. Vê se eu pego pra você na frente. Fazer duas portas. Faz um teto, sabe? Uhum. Isso é bom, tá? Fazer um teto. Faz um teto e fica filé. Não, tá cheio de plant finder. Machado nível 2, eu tenho que. O machado tá quase acabando também. Falei. Sabe, pedaço de pau você arruma naquelas plantas que tem um trem na ponta lá, tipo um pompom. Aquela planta, aquela que você pega. Eu não sei qual que é. Vai ter uma formiga aqui sozinha, eu vou arrebentar ela. Ah, pra pegar bala de menta tem que ter picareta nível 2. Ah, quer dizer, o martelo. Ah, matei mais uma formiga. Pega os trem 10, né? Pegando madeira aqui pra nós. Tá mais é pra cá. Agora eu preciso tomar uma água.
Olha nas plantas, talvez ache. É isso aí que você falou que tem madeira? É, aqui. Olha que coisa boa! Tanto de madeira. Não, Grés, eu não quero não, quero madeira. Em busca de água agora. Alerta. Freeze. Quebrou minha arma. Joga seu machado fora e faz outro. Morri. Vamos achar. Fábrica dos cogumelos. Você pegou as madeiras que eu tinha derrubado aquela hora? Eu ia falar, não, acho que eu tô perto de uma aranha. Hein, você pegou as madeiras? Ainda não, tio. Tô procurando nada. Nossa, aqui. Eu tô quase morrendo. Olha, olha, olha de vez em quando pra cima pra ver. Nossa, tem bicho me atacando. Mosca. Não, não é mosca não. Ele arrancou mó trem de vida minha. Que bicho é esse, velho? Esse mosca é enjoada também. Formiga aí, ó. Não achei água. Não? Vai no suco aí. Já tô aqui bebendo água suja. Tem outro escapatório, é isso aqui mesmo. Dá. Não sabe como que pega o... os bagulho aí pra... Precisava achar um quarto. É? Pra fazer um machado melhorado. Não quer ir lá naquelas nozes lá pegar. Fazer um machado pra mim. Mas vai lá nós dois juntos. Já vai com o martelo também. Cadê a madeira? Tá lá no barraco. Mas lá nós já tem. Eu tenho dois negócios pra crescer com o meu. Eu tenho que pegar uns trem diferentes que não me pegou ainda. Tem. Eu tenho que dar um rolê na baixar, né? No caso. Mas só não pode morrer. É. Se eu morrer, nós vamos ter que fazer tudo de novo. Se eu morrer num lugar perigoso aí, eu não volto lá. Eu prefiro perder meus itens do que ficar morrendo. Ela já tá precisando de uns baús de novo. As fibras aqui.
Tem algum bicho me matando aqui, ó. Fiz umas fibras aqui. Que isso que eu não tô entendendo que bicho é esse? Hã? O bicho tá me batendo aqui, me arrebentando. Zalvin Silva, salve, mano. Zalvin, gostei desse jogo, man. É bom, cara, é bom, não é ruim, não. Park City. Agora vai ter um bicho que protege nossa casa aqui, ó. Ah, você que fez esse bichinho preto aí? Foi. Eu falei pra você que é mascote. Qual festa? Ele tem jogo melhor. Vai precisar de umas antimandíbulas de negócio. Mandíbula de formiga, não é? É. Fazer uns trendal. Não nada de fazer essa. Olha um carrapato aqui, doido. Como que será que upa os machados? Deixa eu ver. Também queria saber. Desbloqueou um porrete dos mais bravos aqui, né? Nós? Hã? Nós desbloqueou o porrete? É. Eu vejo que será que esses carros? Estrutura fabricada de madeira e logo. Esses scaffold. Será? Não sei. Olha uma formiga, ó. Você sabe que eu vou te arrebentar, né, minha querida? Cadê você? Pode não, fiote. Uma hora eu vou te achar. A água é o mais difícil de achar, e o pior é que é o mais difícil de... E é o que mais, fácil de treinar desse nível pra mim. Que sonho. Baguinho aqui. As formigas comendo os trem aqui, filho. Não tá, não. Passou aqui debaixo do bagulho aqui, ó.
Não, vai ter que tampar isso aqui. Não, não quer dar pra construir um muro aqui. Essa tá entrando por baixo desse muro que ficou aberto, sabe? Uhum. Tem que dar um jeito de consertar isso. Essa comendo baú aqui, ó. Deixa não, é bem até. Matei. Boa, tio. Boa. Tem que tampar isso aqui, ó. Tá mal, eu não consegui fazer. Tem que tampar isso aqui, tá vendo? Eu consegui fazer um muro aqui. Pega pelo outro lado, não dá não? Pelo lado de fora, fazer tipo um... Vou tentar. Enfim, só se a gente fizer isso aqui. Vai fora, formiga. Vai entrar aí não. Olha, vai entrar aí, ó. Entrou. Tá aí consegui, tipo. Eu também, consegui tampar. Mas ficou de jeito aqui. Consegui pelo lado de fora. Aqui eu fiz aqui também, ó. Não tem mais um aqui. Ah. Ah, tem que colher os trem. Mas tá bom, você tá achando? Ele é feijão? Ó, tô precisando de comida. Peguei os cogumelos aqui. Pega eles aí. Olha, tem uma cabeça de formiga aqui. De parte vai guardando ela. I'm not picky. Por que tá gritando de jeito, hein? Hum? Você que tá gritando de jeito? Um bonequinho. Acabou. Olha o bugadão aqui. Será que é isso que eu montei? Nossa, formiga me atacando. Caraca. Tá doido pra entrar aqui, filho. Morre. Ó, vou se lá deixar aberto. Vai me matar, tio, mano. Peraí que eu vou ir.
Eu morri, morri já, é. Ela tá quebrando a parede, ó. Ela tá arrebentando a parede aqui, tio, ela tá metendo uma porrada. Fui aí. Dá a volta, tá? Meu fôlego voltar. Ela tá aqui embaixo na parede aqui, vai quebrar. Essa aí é raio? Nossa! Em cima! Peguei os dentes dela. Pegou? Antimandíbula. Ixi! Ih! Pega! Ai, tá quebrando minha. Tem que tomar água. Nossa, tô sem vida. Pegou os cogumelos aí. Você tem que. As bandagens que você faz, mas elas não duram nada. Se é um pouquinho que você usa já nem recupera. Ó, tô preso. Toda hora eu tô me prendendo nesses bosta de folha. É um jeito. Com sede de novo. Sede e fome. Tô bebendo água suja. Aqui. Tá começando a gostar do jogo, Fez? Não. Ó, oh, tem gente que construiu uma pá também. Tem, eu construí uma pá pra pegar a pedra. Vou dar uma explorada. Aí o suco ali da caixinha. Toma, tem aqui se você quiser, ó. Opa, tô chegando. Tem duas gotas aqui. O que será que transporta isso, hein? É, Marcos, chega na Jéssica e fala: no universo existe cerca de 10 sextilhões de estrelas, mas a única que eu quero ver é o brilho é você. Ai, fofo. Pode deixar, Fias, na hora certa eu falo. De noite. Tá mesmo. Tá subindo aí na raiz. Olha uma joaninha aqui. Paradinha. E essa planta aqui? Será que é aqui? Let there be light. Não. Mandar uma olhada pra cá ontem. Parece que eu tô vendo um negócio ali. Tem que fazer uma tocha. Acabou. Olha lá, ó. Os bichos perigosos. Cadê? Passou pra lá. Funcionou com a mina que você quer namorar? Depois eu vou passar essa fita então. Ó,
Aí, calma, vou dar de suco aqui, ó. Eu já tô cheio, já. Aí, hora de pegar e levar, ó. Buguei, Timar. A gente tem que achar outros trem que não tá faltando, sabe? Mas tinha que sair desse lugar aqui e tentar um lugar mais. Mas de noite é foda. Você sabe que lugar que é esse aqui, mas não é nada. Da aranha. Gente, Mike. É. Nice and clean. Se você achar as nozes, você já pega e coloca. As nozes, né? Aqui, um aqui, ó. Vai, quebra rápido. E tem outro aqui. Boa. Pelo meio aqui, ó. Tem outro. Ai, que é essa luz? Ah, a luz do coisa. E tem um buraco aqui. Meio duvidoso. Tô olhando pra tu com telado aquela hora. Te pegou de surpresa. Nossa, dá aqui, né? Tem uma visão boa, né? Sim. Ó, tem uma água aqui. No water filtration tablets needed. Mais um. Yeah! Yeah! Olha, tá um pin da água. É, o foda é eu com 20 anos na cara com cantada de quinta série. Vamos pra cá, Timar, aquela luz roxa ali, ó. Uau. Não sei o que é. Pô, eu vou passar aqui por cima, esse cara vai estar aí. Luz roxa aonde? Aqui atrás da montanha. Parece que é por aqui mesmo. Olha lá, tá vendo ali? Tô escutando morcego. Morcego? Chegamos na luz. Eu não sei não, viu? É, esse aí é o laboratório. Aqui, ó, vem cá pra você ver. Para aí. Entra pra dentro, não. E aqui dentro tem um robôzinho. Pra fazer a cesta de água, eu preciso de pele de grub. Ó, o Fez falou aqui, ó. Ó, puxa. Esse aqui é pra você abrir a porta aqui, você abre essa porta. Aí aqui tem esse robôzinho. Howdy, it's good to see you again. Three bold quests arrive each day. For each completed. Vai ter que completar aquele negócio ali, ó. Nossa, ele morre. Agora que eu fui ver. Complete marker a page boot. It is nice to see a friendly face of three bold quests. Abriu uma porta aqui. Ah, vou voltar.
eu tô há 2 horas traduzindo o bagulho pra vocês. Pois é, Fê, senão vai tentar fazer o... Mas tá tentando descobrir aqui, uma hora sai. Então, querendo atacar, né? Tem algum bicho aqui perto, ó. A musiquinha de tensão. É. Aí não, aí é o buraco dessa. Vou ver qual que é a aranha, eu volto pra dentro da caverna. Ai! Aí a Leite Marques, corre! Ai! Nossa senhora! Taca o trem nela! Nossa, ela tá me acertando, Tá me acertando também! Fiquei com 10 de vida. Você tá louco. Ah, morri! Quê? Eu morri! It's not so bad, Pete! I got you! Sim! Essa aranha é ridícula, velho. Vou lá pra baixo, tchau. Essa aranha é possuída, filho. O bichão tá esperando só mais sair pra não arrebentar, não. Tá lá só na mutuca lá. Aí não, como é que não vai sair? Vou fazer um ar? Que isso? Ar Corn Shovel. Usado para dig up grubs. Ah, agora só faltar. É decoração, abriu decoração. Não tem negócio de missão. Yeah. Missão. Tem não? Não. Netman. Moyus. E aqui tá aberto, ó. Equipar minha fogueira. Olha minha tocha. Olha, cadê minha tocha? Tá bom. Ih, morreu. Não dá pra fazer esse anti-club. Será que é seguro vir pra cá? Se ela vazou, pode ir correndo aí, eu vou só tô no negócio aqui. Não, tô aqui embaixo ainda. Olha aqui, tá quebrado aqui na frente, ó. Como se um bicho antes tivesse passado aqui. Que isso? Sei lá. Deixa pra construir lá em casa. Não, vamos vazar, vamos. Bora aqui. All right, Shadow. Depois nós volta aqui. What you got now? Eu tô ouvindo ela. Ah, as é aqui do lado da casa delas, do lado direito. Como é que você escapou daquela vez? Eu entrei aqui dentro. Da outra vez você fugiu lá pra casa? Não. Quer saber? Vamos meter o pé. Pula o kit, Marcos, aqui pra cima e vamos. É onde?
não pulo não. Vem rápido. Aqui, ó, vem. Deu sim. Nossa, tem por cima. Aqui em cima, aqui em cima. Eu vou pegar um. Não tô enxergando nada. Ah, é, você tá sem folha, né? Peraí que eu vou ver se eu chego. Sim. Tá de boa, tô descendo, tô descendo. Vai lá pra que farol, tio? Aqui, aqui, ó. Aí cai embaixo aí, vem, me segue. Tô aqui já te esperando. Onde? Vem. Opa, aqui, ó. Não vai por onde, não vai por onde. Que é save? Falta no save, eu caio. Bora. Se aparecer uma aranha pra atacar nós dois, nós separa e vai na sorte em que ela escolhe. Tá num barulho meio estranho. Eu queria saber o que é estranho que sobe, tá vendo? Aham. Uhum. Será que... Eu também não sei, não faço a mínima ideia. Tô dando joga porrete na mão. Olha o mago aqui, ó. Dá um choque, né? Don't even need to boil it. Bora. Mas tem que... Deixa eu pegar essa. Tem que fazer o trem pra nós levar água. Tem. Eu tô querendo ver como que faz. Onde é que a gente tá? Tem um negócio que você constrói pra mostrar a sua localização. Ai. Corte mais. Eu não. Sai daqui, isso! Você tá vindo no meu rumo. O que você me fala? Ai. Nossa, que treta. Ela vazou, véi. Nossa. Só os desespero. Minha estamina acabou. Ó, tem um bicho ali. É a formiga, não chega perto das anas aqui, vai tacar a nós. Olha o escorpião aí, ó. Barato assim. Tô saindo fora, tá cheio aqui. Tá me seguindo. Chinelo. Tá parecendo um boi correndo atrás. Tá parecendo como é que chama? Os bichinhos do rato. É, os esqueci o nome. Locos? Os brutos lá, falando, conversando com a gente. Ai. Rachando o bico. Ó. Vai, constrói que eu mato. Não tô enxergando nada. Matei um. Tentei. Ajuda, rei. Pula, rei. Atrás, cadê? Matei. Someone help! You gotta get up, Max. Ele não quer levantar? Você tem que segurar, filho. Você tem que segurar, ué. Eu tô segurando. Sai. You gotta get up, Max. Eu tô vivendo. I'm back in it. Tem altos nós aqui. Eu não vou abrir isso aqui. Yeah. Não sei. Um buraco aqui. Deixa eu fazer uma tocha também. Rapidão, tio.
Não tem dry gas chunking. Isso. Negócio, fazer a tocha. Vamos mais dois. Vai dar certo. Minha tocha tá acabando. Ó! Ó! Nossa, não vai fazer nossa casa aqui? Não, demorou. Vê se dá pra criar uma, um trem. Minha tocha acabou. Um trem de luz aqui, peraí. Deixa eu ver o workbench. O workbench não dá pra fazer, não. Não, que descoberta esse laboratório. Então, um trem. Bom, você tem dry grass chunk aí? Dá um aí pra... Foi o que eu te falei que eu precisava. Não, que eu... Peraí. Não, precisa pra deixar. Aqui deu. Vamos lá pra cima pra pegar o seu material. Olha, não dá pra criar, não. Tá escuro. Aqui dentro? Não dá pra criar. Tenta ver aqui se dá pra criar uma tocha. Não, tá faltando esse negócio que eu te falei. Dry grass chunk. Dropa aqui pra mim aqui pra eu fazer a tocha. Aqui, ó. Dropa. Vou dar pra me fazer a tocha. Dropei. Deixa eu ver se dá pra, me colocar o trem aqui, peraí. Uhum. A luz, sabe? A planta. Vou te falar, aqui é meio perigoso. Ah, agora faltou os... Logo ali na frente tá cheio de escorpião. Faltou os produtos. Olha aqui pra você ver. Chega aqui. Dá uma olhada. Não quebra não, quebra. Parzite, eu precisava disso, ó. Oh, é verdade, não precisa disso aqui. Se não quebrar, eu vou sair correndo. No meu fiel, os bichos dormindo aqui, doido. Eu falei. Vamos acordar eles, não. Vamos vazar. Você pegou as pedras? Não. Peguei. Peguei também. Aqui é que eu vi. Um ninho dos bichos ali, doido. Ó. Nós queremos fazer casa. É. Aqui os espinhos. Ixi, é cheio de negócio aqui, ó. Mas nós precisamos pegar isso aqui. Ah, eu não tenho espaço pra inventar. Tô pegando aqui, ó. 4, 5, 6, 7, 8. Tô ouvindo bicho. Você quer comida, Tim Marcos? Eu vou dropar a comida.
Choke it down, Pete. It's worse than that. Opa, dropar. Dropar mais aí. Dropei um tantinho bom. Levo mais trem pra... Vai dar pra fazer um tanto de flecha. Vai matar aquelas aranhas que tava fazendo isso. Esse slot tá cheio. Acho que tá bom também. Agora eu vou achinelar daqui. Eu tô dando pra ver sem a tocha. Ah, tá de boa. Deixa eu ver, onde que nossa casa? Só beber a água. Nossa! Esse machine é lá pra trás. Fica com o Wake aqui, os bichos que aparecem do nada. Olha, tem um berrando aí. Uhum. É esse aqui, ó. Pretinho. Deixa eu subir em cima dessa. Bom de novo. Ah, já. Já sei onde a gente tá. Sozinho aqui, chama aqui. Desculpa. I'm not picky. Meu bicho tá aí com sangue. Onde que era as caixas de skin aqui? Aí era. Vê, dá pra ver daqui. Aqui, ó. Uma tá aí. A outra tá mais pra direita. Fala que você cuspiu um clipe no crime. Não cuspiu nada. Olha o formigão aqui que tinha tacado ali. Cadê? Tá ali. Quero comer lá. Quer tentar arrebentar? Eu tô morrendo, tô com sede lá na minha vida. Não, verdade. Não vou vazar. Só nós morre que depois dá. Better than starving, I think. Eu preciso guardar uns tempos. Né? Ô, Tacho, vai beber água do negócio mesmo, sujo. Yuck! Não tô nem aí. Não creio, o cara é mais esquisito. Hã? Voz do seu carinho é mais esquisito. Olha lá, seu cogumelo aqui, tipo. Deixa eu ver um negócio lá agora. Inventory. Onde que eu boto isso aqui? Deixa eu saber como é que nós dá o upgrade. As coisas, né? É. O que é isso aqui, hein? É pra prender algum bicho isso aqui?
Repair tool. Deixa eu dar uma averiguada. Né? Ih, meu irmão, eu dropei flash aqui, ó. Vou achar um novo lugar pra nós pôr isso aqui. Dray Collector. Aqui no cantinho tá bom. Novo recipiente. Que isso? Minha flecha aí, ó. Aí o arco, cadê o arco? Faz um arco aí, pegar as flechas pra você. Deixa eu dar uma analisada aqui. Pera aí, mas tô fazendo só um negócio aqui. Nossa, um trem que precisa de spider. De aranha. E é mal. Gnat Fan, você fala? Gnat Fan? Não sei. Aqui, peraí. Tem um negócio aqui dentro. Daqui a pouco começa a aparecer aranha, filho. Não, não. Aranha não, é. Vamos. Hein? Vou jantar também. O que é isso aqui? Só deixa eu pegar um negócio aqui, Tim, mas tudo bem. Um bagulho. Queria ver como que pega isso aqui, ó. Não quero tomar. Pegar água e levar, entendeu? Uhum, também queria saber. Preciso de fibra agora. Deixa eu pegar uma fibra de rapidão. Coloca na página do balde e eu vou traduzir. Pois é, eu ofenso. Olha. Ah, este não sei o que lá. Corn, storage, ops, drops, líquidos. É como que a gente vai dropar líquido se a gente só toma, não pega? É, é foda. Esse é o problema da questão. Não, tô aqui não, pai. Pois é, fez com o balde, mas cadê o balde? Eu não sou surdo não, respondi. Será que a gente não desbloqueou? Será? O balde? A gente não vai ter que explorar depois, sabe? Criança, cara, peraí. Salvou a autosave. Que isso? Discovery a Corning chest plate.
esse mapa é grandão, velho. Uhum. Aí, Tim Marcos, meu boneco. I'm very sorry. Então vou jantar aqui, mas depois nós joga mais. O que tá aqui? Falou. Oh, falou, Fez. Falou. Vou encerrar aqui. Depois nós volta. Beleza? Pois é, depois eu vou olhar isso aí, eu fiz esse trem. Vou ter que pegar os bichos, coletar os bichos e analisar eles pra ver. Depois nós falamos, eu vou dar uma parada aqui, tomar água. Depois nós falamos, valeu. Obrigado, hein. Daqui a pouco nós falamos lá no grupo. Até. Cheio dos selos. Beijos, tem quatro já. Então falou, Fez, até mais. Tchau, tchau. Falou.